neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Respondeu e me falou, dizendo: Esta é a palavra do Senhor a Zorobabel, dizendo: Não por força nem por violência, mas pelo meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Because he lives. And I'm His word.
A violência é o uso indevido da força. A ressurreição de Jesus Cristo é a justificação da nossa fé. É a demonstração de que Deus não tem somente força, mas tem também poder. Poder até mesmo sobre a morte. A sua ressurreição justifica a nossa fé. É o único túmulo aberto, testificando que um dia também os túmulos daqueles que dormiram crendo neste poder serão abertos, porque ele vive. Pra me salvar e perdoar, na cruz morrer por meus pecados, mas ressurgiu de vivo.
todos estão no afã de alcançarem, de obterem algo em sua vida. Sempre o homem está lutando por alguma coisa mais. Não por força nem por violência, mas pelo meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos. A violência é o uso indevido da força. Ninguém deve forçar as coisas, especialmente quando se trata de adquirir posição ante Deus. Especialmente quando se trata de adquirir as coisas com uma boa posição diante de Deus. Agora, obter a coisa por força é forçar. Forçar é constranger, é violentar, é subjugar. E todas as coisas conseguidas, mantidas sob força, não causam felicidade, não resultam em paz. Pense um pouquinho, um lar, um casal, que para manter-se fiéis um ao outro, tem que ser pela força. Não há paz, não há felicidade. Aquilo é forçado, aquilo é sob vigilância, então há um desespero, uma intranquilidade, e que não pode resultar de maneira alguma em outra coisa senão violência. Logo, um faz uso da força, do direito, da razão, e vem a violência, o desastre, tentando subjugar um ao outro à força. Ninguém pode ser feliz. Não há povo que possa ser feliz, subjugado, sob forças. Não há homem, não há mulher, não há ser humano e nem mesmo animal irracional que possa viver feliz de uma maneira subjugada. Jesus amou a liberdade a ponto de dizer: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Paulo disse: onde habita o Espírito Santo, aí há liberdade. E o profeta desta era viu uma águia no zoológico. Aquilo foi criado para as alturas, para as rochas, para as montanhas, para viver nos altos. No entanto, ela estava ali numa gaiola, com sua cabeça toda ferida, as pontas de suas asas feridas, seu peito ferido, de tanto dar contra aquelas grades. Como o homem está ferido, machucado, a mulher, porque está sob um jugo, está sob uma força. O homem não foi criado para viver no pecado, subjugado pelo vício, então está batendo constantemente por uma liberdade, buscando inconscientemente alguma coisa que só pode ser encontrada ou encontrada em Deus. Somente naquele que pode libertar. Agora, forçar quer dizer também dar a alguma coisa uma interpretação descabida, forçada, desvirtuada. Forçar o sentido de uma frase, por exemplo. Então aí nós encontramos o fator espiritual envolvido na questão. O povo, queira ou não queira, está envolvido no fator espiritual, na coisa espiritual. O estado físico, social, político das nações atual
é um resultado indiscutível da indiferença para com o espiritual. A indiferença para com a palavra de Deus. Não resta dúvida. Pecado traz julgo sobre as nações. O pecado é o opróbrio dos povos. E isso traz escravidão. O homem torna-se presa de si mesmo, do egoísmo, e o egoísmo escraviza. E dando interpretação descabida, desvirtuada das Escrituras, os sistemas religiosos têm fabricado verdadeiras graves, gaiolas, para pessoas que são verdadeiras águias de Deus. E por isso elas se sentem machucadas, buscando aquilo que a sua natureza pede, as alturas. Deus nunca prende o homem em um sistema, a menos que seja para mostrar o seu poder ali, como aconteceu com José no Egito, como aconteceu com Daniel em Babilônia, Sadraque, Misaque e Abednego, e também no Novo Testamento, ele permitiu São Paulo e os demais apóstolos passarem por lugares difíceis, mas nunca presos a uma interpretação descabida, forçada, desvirtuada, forçando o sentido da frase escriturística, das frases sagradas. Isto não pode resultar em outra coisa a não ser prisão. Isto, na verdade, oferece força. A força religiosa é uma das maiores forças que existe hoje na Terra, principalmente no mundo chamado cristão. É chamada a força da Igreja. Mas na Bíblia Sagrada nós encontramos que isso é a força do homem. E Deus diz, não é por força, não é por poder bélico, não é por poder religioso, financeiro, mas sim, é pelo meu Espírito. Na Bíblia nós encontramos um homem que vivia constantemente pondo o povo em pânico. E a força do homem nunca conseguiu segurar aquele homem, detê-lo. Ele tinha uma legião de demônios. Nós vemos que a força do homem não detém o terrorismo, não detém a condição moral do povo, não detém o crime. Não detém os demônios que estão trabalhando nesta hora. Você pode meter metralhadoras, bomba atômica, mísseis em demônios, e isto não lhes fará nenhum dano. As cadeias eram quebradas pelo poder, pela força diabólica que estava naquele homem, o gadareno. Que, por sinal, não gostava de roupa em seu corpo. Mas o que aconteceu? Quando o Espírito de verdade, o Espírito do Senhor se aproximou dali, num corpo chamado Jesus Cristo, não foi a força, não foi a algema, não precisou de grade. O homem veio se assentar a seus pés humildes, e os demônios logo tiveram que sair, e o homem caiu em seu perfeito juízo. E a Bíblia diz que a primeira coisa que ele fez foi vestir roupa. Força versus autoridade. Que força tem esse pequeno guarda diante de um automóvel? Diante de uma carreta? Nenhuma. Mas ele está revestido de autoridade. Ele tem um uniforme, ele tem um capacete, e ele levanta sua mão com apito na boca e os pneus têm que cantar. Sim, ali não há força naquele pequeno corpo, mas há autoridade para parar o trânsito,
Não há força nesse pequeno corpo de mãe. Não há força nesse pequeno corpo de pai, de filho e de filha. Mas havendo o Espírito de Deus em você, haverá autoridade. Você não tem força para deixar o vício, o tóxico, o pecado, o crime. Mas o Espírito Santo de Deus lhe dá autoridade para parar com tudo isso. Frear na sua vida tudo o que é mal. E o poeta recomenda: se no mundo te sentes cansado, enfadado também de viver, lutando contra as grades da vida, se a alegria não tem a tua alma, confessa agora: Jesus tem poder. Grande amor Deus por ti revelou, que em Jesus tuas culpas pagou. Quantas vezes foi ele humilhado? Não usou força, não sendo culpado, mas nunca pecou. Ele ama e socorre os aflitos, que esperança no mundo não tem. Ele quer te salvar, meu amigo, evitar o perigo. Por que tu não crês? Se no mundo te sentes cansado, enfadado também de viver, se alegria não tens na tua alma, confessa que sempre Jesus tem poder. Ele chama e socorre o aflito, esperança no mundo não tem. Ele quer te salvar, meu amigo, evitar o perigo, porque tu não crês. Grande amor Deus por ti revelou, em Jesus que tuas culpas pagou. Quantas vezes foi ele humilhado, não sendo culpado, pois nunca pecou. Agora ele sim pode deixar, pode dizer: deixa comigo. Ele disse para a força de então: deixe comigo o caso deste homem, deixe comigo o caso desta mulher. E logo tudo estava diferente. Deixe com ele agora o seu problema. São Pedro disse, lançando sobre ele todas as vossas ansiedades, porque ele tem cuidado de vós. Deixe com ele agora a sua doença, todos os seus anseios e necessidades, e ele te abençoa, em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Jesus, o bom pastor, seguiu-me com grande amor e do perigo me livrou. Ele estendeu minha mão, guiou-me na escuridão, à luz do céu divino amor. Yeah.
Jesus, cercado por sua luz, o mundo perde a atração. Jamais vou me importar se o mundo me desprezar, pois Cristo é todo o meu prazer. Querido Salvador, o teu imenso amor enche meu coração de gratidão. Eu só não posso andar, vem-me, Senhor, guiar com tua santa mão a celestial Jesus Cristo no céu já tem morada. Quem tem Jesus tem vida que não se acabará. Mas quem não tem Jesus no céu não entrará. Quem ama do mundo só traz tribulação, faz ficar orgulhoso e perde o galardão. No céu há um tesouro que Jesus tem pra dar a quem deixar o mundo e a ele se entregar. Quem ama este mundo lá no céu não tem nada, mas quem tem Jesus Cristo no céu já tem. Thank you.